nesse início de temporada, o Joinville disputa duas competições, a Primeira Liga e o Catarinense. E nesta semana os atletas vão ser exigidos ao máximo. São 3 partidas em 5 dias. E nesta programação ainda tem uma viagem até Minas Gerais. Isso tudo motivou reclamações do elenco. Os compromissos começam amanhã contra o Metropolitano. Depois de enfrentar a rebeldia do Tigre e voltar para casa com uma derrota, o jeito foi recomeçar. E é no centro de treinamento que o Joinville busca força e fôlego para conquistar a vitória. Não foi dessa vez que o torcedor soltou aquele grito de gol preso na garganta. A gente sabia que o time deles era muito bom e também a dificuldade do calor. E nós estávamos muito adaptados aqui à chuva, direto, e chegou lá. Teve alguns jogadores que sentiram, ao caso do Ciro. Mas eu tenho certeza que a gente vai avaliar bem esse jogo para que contra o Metrô aqui a gente ganhe esses 3 pontos. O atacante, que começou na base do JEC, pisou em campo pela segunda vez como profissional. Pela frente, o Joinville tem uma semana puxada e um desafio gigante. Mas para quem é novato, a fome de bola é inevitável. O professor Fabinho vem me elogiando, que eu estou indo bem, as bolas não estão chegando lá na frente, mas graças a Deus eu estou conseguindo batalhar lá na frente pela bola, brigando com os zagueiros. E agora é treinar bastante esse período de treino hoje e amanhã, que quarta-feira, se Deus quiser, esse gol vai sair. Na quarta-feira, pela 4ª rodada do Catarinense, o Joinville recebe o Metropolitano em casa. O jogo está marcado para as 9h45 da noite. E na quinta-feira, às 8h30 da manhã, parte do elenco viaja para Belo Horizonte, onde será disputada a segunda rodada da Primeira Liga. 2 campeonatos diferentes e um só time. Enquanto o técnico Fabinho Santos calcula essa verdadeira ginástica na escalação, tem jogador reclamando. O fato de você jogar um jogo próximo das 10 da noite e no dia seguinte você ter um jogo em uma outra cidade, né? Então, são coisas que infelizmente só acontecem aqui no Brasil. Deixam de lado um pouco a questão do pensar no caso do atleta, né, na condição física, para pensar, né, na questão apenas dos jogos em si. A reclamação tem fundamento, pois no domingo Joinville volta a jogar pelo Campeonato Catarinense e dessa vez contra um rival antigo, o Avaí. Por enquanto, as energias e a concentração se voltam para o jogo mais próximo, contra o Metropolitano. Já nesse jogo de quarta-feira aí, buscar a nossa primeira vitória, né, para dar aquele ânimo diferente, né, assim, em relação ao trabalho, né, que nós estamos iniciando. É bom, né, pelo fato também de termos aí esses 2 jogos aqui na semana. O objetivo é conquistar o máximo possível de pontos.